trabalho fazendo o que eu gosto. Eu gosto de esporte, gosto dessas crianças, posso até, me atrevo até a dizer que amo essas crianças, amo esses adultos. Então fazer esporte dos prazeres, até é um trocadilho, né? Fazer esporte nos prazeres é um prazer. Marcou bem, saiu bonito. Que pena, se é campeonato, como é que é pena? Ser policial e ser treinador de porte seguro está sendo bastante curioso, porque a princípio eu achei que eu ia encontrar uma certa resistência, por ser mulher, por ser policial e por estar dentro de uma comunidade. Só que essa relação está sendo bastante positiva. Nosso grande desafio era fazer com que esses jovens não viessem para cá só para jogar futebol e pronto. Mas ao mesmo tempo nós vimos que dinâmica de grupo era muito difícil, já que eles vêm para o campo com muita vontade de jogar futebol. Então nós usamos no final de cada dia uma avaliação do comportamento da participação para que ele possa ver como anda o desenvolvimento dele no projeto. É bom para eles aprenderem a se colocar, questionando, concordando, acompanhando a avaliação dos outros. Dentro do projeto Esporte Seguro, eu desenvolvo a função de apoio comunitário, junto com a Janice Delfim. Nosso papel é fazer a ligação entre o projeto, os profissionais e a comunidade. Isso inclui comunicação com a família, acompanhamento escolar e busca de ampliação nas redes parceiras para melhor desenvolvimento e sustentabilidade do projeto, além de também acompanhar os profissionais nas atividades envolvidas. Essa função é fundamental, uma vez que essa nova relação entre a polícia e a comunidade é uma política muito recente e muito delicada. Você sabia que agora no Casarão dos Prazeres, em parceria com o SESI, quantos não trabalham? E aí vai estar oferecendo aos sábados, justamente para não atrapalhar nem o estudo, nem a escola, curso de informática, de inglês e de espanhol. E para você que é novo, está cursando o primeiro ano, seria crucial. Quem trabalha com a família, depois seu pai, né? E a gente poder melhorar seu pai como pessoa e até mesmo no trabalho é uma boa. Na implementação do projeto piloto do Premier Skills, que aqui no Rio de Janeiro chamamos de Esporte Seguro, consideramos que não seria tão rico desenvolver uma atividade e complementar a formação daqueles jovens pautada pela cultura. Aqui no Morro dos Prazeres já há agentes ativos e capazes de fazer essa inserção através do viés cultural. O que pensamos ser realmente necessário é fazer a religação dos jovens com a sua comunidade, perdida na geração anterior, seja pelo abandono pelo Estado ou por receio da interferência do tráfico que antes dominava a maior parte das favelas cariocas. A polícia, ela existe para servir vocês. E como a gente presta serviço para vocês, a gente tem que entender o que, que vocês precisam. Qual a necessidade? A UPP, ela é isso. É uma polícia que atende a comunidade. Aproveitando-se de um novo contexto pós-UPP, a Oficina de Participação Cidadã busca ativar nessa nova geração de moradores do Morro dos Prazeres o interesse em atuar proativamente na melhoria de sua realidade, seja individual ou coletivamente.